Alguém aí precisa disso? Tudo bem, pessoal. Vamos trabalhar. Não. Ei, camperzinho. Solo pré-encarregado, solicitando sobrevoo. Vant entrando na AO. Vindo até você. Aviso, Vant sem combustível. RPB para reabastecer. Já se movendo. Alvo da caçada identificado. Dá um jeito neles. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Por pouco. Você tá no top 5. Traz a vitória pra casa. Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer.
Filha do mal. Vamos pra zona segura. Já se aproximando. Velho, até queria dar um parabéns pra você pela sua vitória, mas de caminhão, velho, de caminhão não dá não, né, mano? Caminhão é apelão demais, mano. Virar homem e jogar no chão aí, como todo mundo faz, entendeu? É louco, otário do caralho. Você é um bosta sem um caminhão. Chora, bichinha, chora.